Sobretudo, começar. Agradecendo o Sebastian, a Raquel, o Roberto. Eu não conheço vocês, alguns de vocês eu conheço, outros eu conheço apenas virtualmente, mas sinto que, na verdade, eu mantenho com vocês, de forma menos ou mais intensa, algum diálogo. Então, fico bastante feliz da gente poder, na verdade, estar aqui nessa mesa virtual, tentando romper as barreiras da virtualidade com os nossos corpos e as nossas vozes. Porém, eu queria começar com um desvio que me parece bastante importante, e é começar reconhecendo que, nesse exato momento, nós atravessamos uma gigantesca ofensiva colonial que ataca a faixa de Gaza, perpetuando a colonização da Terra-mundo e a expansão constante da Fortaleza Ocidental, que me parece repetidamente insistir em forjar, a partir de um desejo de terra nullius, uma terra criada como se fosse um milagre para um povo à revelia de um outro, motivo colonial por excelência, e algo que acho que muito do que eu faço tenta abordar a partir de onde eu venho. Esse genocídio em curso na faixa de Gaza, nesse momento, me parece exatamente a perpetuação da mesma política de aniquilação e apagamento, a qual os meus filmes se referem e a qual, acredito eu, esse colóquio, essa mesa redonda, também buscará encontrar antídoto ou outra forma. Por isso, antes de começar, eu vou esconder a minha câmera e eu queria que a gente tivesse só um minuto de silêncio pelo que está acontecendo nesse momento. Vocês estão vendo o que eu estou compartilhando nesse momento? Então, eu vou começar do começo, eu vou começar a partir do lugar onde eu nasci, que é o lugar a partir do qual eu penso o cinema que eu faço. Eu que nasci e fui criada em uma terra que se disse um dia Núlius, a cidade de Brasília, que eu chamaria da reencenação e sinônimo do colonialismo interno no Brasil, eu parto desse lugar para pensar essa tal cosmopolítica da imagem. E, no meu caso, eu acho que ela tenta se articular a partir de uma escavação ou até de uma exumação daquilo que a espaçonave moderna busca, sempre busca apagar todo o tempo, né? Então, eu quero usar esse momento mais para questionar, para olhar, para escutar, para ouvir, do que para responder. Eu acho que vai ser muito mais interessante a gente tentar abordar algumas dessas questões juntos, juntas. Essa vai ser uma reflexão feita, sobretudo, de perguntas e com algumas meditações, algumas ideias que me foram surgindo ao longo da minha profunda inquietude perante e com o cinema. E aí começam as minhas interrogações, né? O que pode uma cosmopolítica da imagem face à... Me ouvindo? Uma cosmopolítica da imagem não seria ela necessariamente uma cosmopolítica do espaço-tempo, afirmação da multiplicidade de espaços-tempos, como talvez é o que eu chamaria de um cinema em espiral, que só sabe conjugar um tempo serpente. Um tempo que só conhece a simultaneidade de futuros, passados e presentes, enterrados dentro do próprio tempo do massacre ocidental. Eu vou tentar responder a essa primeira ideia do que poderia ser uma cosmopolítica da imagem,
através de um filme que eu fiz em 2016, me parece ativar algumas dessas questões. Eu espero que a conexão funcione e que vocês possam vê-lo. Aí eu tomei um tiro. Até. Onde estamos? Não sei. Não sei. Oi, Ana. Oi. Deu para acompanhar? Acho que sim. No final, não sei se para mim travou, mas acho que sim. Tudo bem. Nesse filme que a gente vê essa espécie de sequência febril de justaposições de uma série de imagens de representações justamente de povos ameríndios feitos por povos não ameríndios. E a violência dessas representações vão se acumulando num jogo de montagem, onde uma personagem, que é a personagem principal desse filme, nos olha. Ela quebra o que eu chamaria do pacto histórico com a câmera, de ignorar a presença da câmera enquanto esse elemento dito passivo de captura e representação, e nos devolve o olhar. É justamente esse gesto, essa ruptura desse pacto, que me interessa. Que me interessa refletir a partir disso, né? Nesse sentido, eu queria ler uma frase do Raul Ruiz, que eu acho que é maravilhosa em relação ao que a gente pode imaginar ser um outro cinema ou uma outra cosmopolítica da imagem. Ele diz: como as Américas, o cinema foi descoberto diversas vezes, a mão de um homem impressa sobre uma superfície colorida, primeiras reproduções mecânicas de imagens, as sombras pré e pós-palatônicas, o céu de Punta Arenas no Chile, que reflete imagens invertidas da cidade, as borboletas mágicas de Coney Island, todas elas prefiguram o cinema. No início do século, todas essas invenções se convergiam em cinema e imediatamente se desintegraram na indústria. Assim como as Américas,
O cinema se desenvolveu simultaneamente em duas direções, a indústria e a utopia, que eu vou preferir chamar de topia, para evitar justamente o U que tudo nega, que nega o topos. Então, nesse sentido, eu vou talvez sugerir que uma resposta à utopia seria uma topia, um cine topos, um cine topia, um cine mundo, um cine fazer mundo, que só pode ser um cinema eminentemente outro que moderno. Para romper justamente com a barbaridade da era anterior, esta que lutamos incansavelmente para que passe, para que morra, mas que essa morte, citando a pensadora brasileira Vanessa de Oliveira Andreotti, seja uma morte digna, uma morte acompanhada, que saibamos morrer enquanto modernos com dignidade. E eu, sinceramente, acho que todos os filmes que eu pude fazer até aqui são formas de ritual fúnebre, talvez. Formas por vezes febris, por outras selvagens, mas sempre formas que não apenas atacam o coração da modernidade, afinal, não seria esse o meu próprio coração, filha ciborgue, monstruosa filha da modernidade, mas que a olham de frente e pedem que se silencie, que se olhe, que se encare. Então, é paradoxal que, para mim, o cinema seja o meu instrumento de luto, de rito, sendo que o cinema foi historicamente usado como arma. Arma e instrumento para instauração e propaganda do pensamento moderno colonial. Então eu me pergunto, por que o cinema? Por que o cinema, se ele é o fruto da extração, se ele pede tanta energia, tanta tecnologia, por que o cinema? E eu acho que justamente esse olhar protético, cibernético, transformador da modernidade nos permite, à revelia da indústria, transformar a nossa percepção do espaço-tempo. É isso que eu acho que esse bicho, monstro chamado cinema pode fazer. E, portanto, espero eu, desfazer a tirania do Cronos moderno colonial. Porém, esse olho não pode surgir operando, como eu dizia agora no final da última mesa, numa só direção. Ele não pode seguir sendo o instrumento da observação alheia. E eu acredito justamente num cinematógrafo, numa cinematógrafa em mutação. Esse cinematógrafo ou cinematógrafa em mutação, ele não liga a mínima para os tais preceitos de subjetividade, de ego, de pessoa, justamente porque ele transforma, mesmo que momentaneamente, a pessoa em outra coisa. E eu não sei bem o que que é essa outra coisa, mas eu acho que, de fato, há uma mutação, uma outra coisa. Então, eu acho que ao filmar, eu acredito que através do meio cinema, que em inglês a gente vai chamar de medium, medium, nós possamos talvez nos transformar em médiums, ou seja, num corpo que pode talvez canalizar outras frequências. A Terra, esse organismo absolutamente intempestivo e selvagem, está a nos alertar, e eu acho que é preciso ouvir. E eu decidi que o meu instrumento de escuta seria justamente o lixo que sobrou do século XX, todo esse lixo analógico que ficou. As películas velhas, as câmeras velhas, as lentes velhas, tudo aquilo estava destinado a ser jogado fora. Eu decidi, então, não jogar fora esses filhos e frutos da modernidade como eu, e usando as palavras do Bruno Latour, amar os monstros. E aí eu volto com as perguntas, né? Como digerir e fazer luto desse sistema e modo de trabalhar para conectarmos o nosso tempo com aquele dos nossos ancestrais futuros? Seria o cinema talvez um meio para enviar mensagens a um tempo futuro, aos nossos ancestrais que virão e também àqueles que já foram? Em meio ao caos e ao colapso, eu acredito que algo conspire das cinzas. E aí eu vou responder mais uma vez com uma sequência de um filme chamado América, Bahia de las Flechas. Só um minutinho. Que yo fui un cacique y él adoptó la cultura española. No sé, él entiendo que viajó a Europa en español y yo tengo una vida en España.
mi raza, no está bien, se ha acabado la teta, y decidió entonces luchar para conseguir la libertad igual en su raza. Pues fue el primer grito de libertad que se dio en el 1520. Que lo recibieron tirando de flecha. Se nubló hacia los flechas. Nublou-se o céu de flechas, disse Guarionex Leger, habitante das margens do Lago Henriquilho, na fronteira com Haiti, um guardião da floresta que, ao longo de uma conversa de uma semana, canalizou forças passadas no presente, lançando o que eu chamaria de uma flecha para o futuro. O seu relato inverte a perspectiva colonizadora, introduzindo a visão reversa da chegada dos invasores. Desenha-se assim uma perspectiva reversa, um outro cinema que está feito de flechas e nuvens. E assim penso nesse cinema revés, um cinema do revés, um cinema que rejeita o Cronos, a ordem, a razão, um cinema que se delira e que se desfaz, alargando a nossa concepção dos espaços-tempo, nos conectando com esse organismo feroz, intempestivo, vivo e de onde viemos, a casa Terra. Esse cinema que reconhece mais os pés do que as mãos, busca sobretudo um conhecimento de chão, uma possível reciprocidade de olhares. Tudo aquilo que o cinema ocidental negou com a sua vil perspectiva revista de sempre confundir o ver com o ter. Dá-me a tua imagem e eu te direi quem és. É com tudo isso em mente que eu introduzo essa pequena ideia que me parece forte. Dentro dessa ruptura com a praxis cinematográfica, que é a noção de reciprocidade. Se o cinema foi fundamentado justamente na perpetuação de uma perspectiva única, de uma câmera que sempre olha e nunca é olhada, então esse outro cinema que balbucia como um infante ou como uma anciã que olha aquele ou aquela que a olham, essa outra câmera seria uma câmera que olha dos dois lados, como uma faca de dois gumes. E que pede que haja sempre essa reciprocidade de miradas. Que o que vemos nos olhe, retomando a frase de Jorge de Lieberman, mas levando-o talvez para o lugar que ele não a quis levar,
a cosmopolítica. E aí, mais uma vez, eu vou mostrar mais um segmento de um filme que me parece importante para falar sobre trânsito e deriva, e sobre as problemáticas de trânsito e deriva, que é o A Pieni Chi, que é um filme feito em 2019, a partir de uma série de desenhos feitos pelos Kinyan, também conhecidos como Waimiriatwari, habitantes da Amazônia brasileira, sofreram um processo horrendo de genocídio durante os anos 60, durante a ditadura militar. O filme vai ao encontro desses desenhos no arquivo que está na Casa de Cultura do Urubuí, que é um arquivo mantido por um pedagogo que trabalhou a partir dos preceitos de Paulo Freire para realizar o primeiro processo de alfabetização bilíngue com os Kinjan. Eu vou mostrar só os primeiros 4 minutos desse filme para desenvolver algumas dessas ideias. Mais uma vez, eu vou aqui. Vemos então aqui as estruturas e alicerces do pensamento moderno, sem declará-lo colonial, já que a cidade encena toda a mitologia e performance colonizadora, através da sua construção e insistência no tal Terra Nullius, nessa potência messiânica de um novo país, Estado, Terra, enquanto milagre modernizado,
coincidem aqui, acho que, dois eixos fundamentais do pensamento ocidental, que é o milagre e o novo, parafraseando o pensador Eduardo Said. Essas estruturas são encaradas nessa sequência enquanto estranhas, enquanto estrangeiras e familiares, talvez sinistras, para usar o termo de Freud. Quando contrapostas às imagens desenhadas pelos Kinjá, desses outros alicerces também fundamentais para Kanyan, o civilizador. Nos desenhos nós vemos carro, fuzil, helicóptero, carona fácil, estradas e uma série de objetos, instrumentos e representações do que eu chamaria justamente um retrato de Kanyan, um retrato do civilizador. A sequência, então, busca contrapor a potência semântica de cada uma dessas formas enquanto uma manifestação, no sentido real da palavra manifestar, que seria, ao meu ver, aparecer enquanto evidência e aparecer enquanto fantasma. Então, o plano se torna esse lugar de incidência de forças, uma espécie de campo de batalhas, onde a modernidade é sobreposta aos desenhos feitos pelos Kinjá da própria modernidade. E eu acho que no cinema que eu me proponho a fazer, essa herança tóxica, essas imagens negativas são algo que me parece extremamente importante de se digerir, de se enfrentar. Então, para terminar, eu vou só ler uma pequena reflexão de um ensaio que eu escrevi sobre esse filme, chamado Fogo de Kanyan, o Civilizador, Chamamento de Kinjá. Não é muito longo, e eu logo termino. Kanyan domina técnicas de desaparecimento inenarráveis. Faz desaparecer rios, povos, florestas, bichos, corpos, estudantes, ativistas, araras, onças pintadas, crianças, arquivos, museus, comunidades. Tudo que se põe no seu caminho, Kanyan faz desaparecer. Inebriado pelo seu cartesianismo latifundiário, Kanyan não alcança a compreensão de que, na verdade, nada desaparece. Tudo o que Kanyan faz desaparecer reaparece por desterro ou desenterro. As coisas voltam para assombrá-lo. E então o coro de pergunta: quem é Kanyan? Kanyan é uma fera sonsa, uma fera que amansa. É desumano, é desrazão. Traz a incivilização, é pólvora, é fuzil, é autoestrada. É fogo visto de cima. É carona fácil, é machi, pomba. Kanyan somos nós, habitantes desse deserto crescente chamado modernidade. No entanto, o drama mitológico primordial de Kanyan é que ele se encontra repetidamente com dois dos seus maiores e mais nobres inimigos, a selva e os indígenas. Corta. À tardinha, Ká e eu levamos os desenhos para a varanda da casa do seu Egídio. Era preciso luz para ver os desenhos. Tentei diversas vezes, sem sucesso, fazer o foco sobre cada uma das folhas de papel. As imagens fotografadas pareciam infinitamente distantes da realidade háptica daqueles desenhos. Cor de rosa claro, relevo, quase rasgo, azul arara, pó de grafite, jacaré em alto relevo. Cada traço desenhado parecia quase atravessar a folha de papel. Tamanha era a força, a intensidade do lápis contra a pele da imagem, um braille sem alfabeto. Kinjá parecia irromper das folhas de papel. Ver-se não tocar aqueles desenhos era, de alguma forma, também ver-se a partir de um outro olhar. Relógios, estradas, carros, caminhonetes, facas, facões, rádios. Soletra-se assim o alfabeto Kanyan. Agora, os desenhos que já nos olhavam e, sobretudo, irrompiam da página rumo ao toque. Vê-los realmente implicava tocá-los. Ou, nas palavras de Didi Uberman, ver só se pensa e só se experimenta em última instância uma experiência de tocar. E se agora os desenhos podem finalmente nos olhar, nos tocar, é porque enfim compreendemos que o que eles narram não é exprimível apenas pelos olhos. Se o fogo de Kanyan é o fogo da luz, que tudo quer ver, que tudo quer revelar, a subversão de Kinjá é justamente um jogo de espelhos. Seguro o lápis para pintar-te um retrato, Kanyan. O que olhamos nos olha. Ah, Duana. Bom, acho que também, né, o convite, né, quando na mesa passada, né, comentei a questão do corpo, e aqui eu acho que é isso, são muitos os corpos do cinema e como ele pode ser pensado, né, então acho super interessante essa heterogeneidade, né, de estarmos aqui juntos, cineastas, mas também pessoas que estão pensando, e bom, esse modo de montagem, de articulação que você fez entre as imagens, as tuas falas, e fragmentos dos teus filmes. E bom,
fazendo esse chamado, né, urgente, essa reciprocidade radical, né, de ver e ser olhado, né, e não achar que ver é ter, né, e como a gente pode virar um médium para, enfim, para restaurar, né, essa conexão com a Terra. Obrigado. Roberto, Raquel, não sei quem quer continuar. Como preferires, Roberto? Tudo bem. Bom, boa tarde a todas e todos. Um prazer estar aqui. Agradeço o convite do Sebastian. Agradeço a Ana também pela introdução, que bom foi a Ana introduzir essa mesa. Eu realmente vou improvisar, mas queria compartilhar de início, além do horror em relação ao que nós estamos testemunhando no momento, né? E uma sensação talvez especialmente ruim em relação a esse ano de 2023, né, e que parece também não tem me assombrado bastante a imagem, é uma imagem um pouco talvez um pouco, enfim, um gráfico, né, um gráfico do aumento do recorde de temperatura registrado esse ano e que se nota realmente uma curva exponencial, né? E essa curva do aumento das temperaturas, eu acho que ela pode ser entendida, né, no aumento da temperatura em vários sentidos, né? E a guerra e a violência da ocupação colonial, da barbaridade, né? Acho que ela também está caminhando nessa curva, né? E ao mesmo tempo, eu compartilho com a Ana dessa profunda inquietação sobre o cinema em meio ao caos e ao colapso, né? E exatamente essa pergunta, né, de qual cosmopolítica da imagem é possível, né, num cenário como esse, né? E o que pode o cinema num cenário como esse? Essa pergunta também, enfim, eu não sou cineasta exatamente, mas para usar uma forma como Takuma Kuipuru, um cineasta Kuipuru, um cineasta indígena brasileiro, ele falou assim recentemente numa conversa que alguns de nós antropólogos viramos como cineastas, né? Ele falava em relação ao Carlos Fausto, que é um antropólogo que teve um trabalho também de cinema com o Kuipuru, mas era uma expressão bem interessante sobre virar como cineasta a partir justamente de práticas que os indígenas estão realizando nos seus territórios e que um antropólogo, quando se aproxima e se envolve com essas pessoas, inevitavelmente acaba se tornando um pouco cineasta nesse processo, né? E de fato foi o cinema Tikmaã, o cinema Machacali, que me trouxe aos Machacali, aos Tikmaã, pela primeira vez, porque eles já estavam fazendo os filmes antes de eu conhecê-los, e conheci primeiramente os Tikmaã através dos filmes Tikmaã, né? E vim a primeira vez para o Stigman numa oficina de formação audiovisual, a partir da qual eu comecei a desenvolver um trabalho, um projeto de vida e pesquisa e ativismo desde 2010, especialmente junto de um casal de cineastas indígenas, a Sueli Machacali e o Israel Machacali, mas um trabalho também que se tem desdobrado em diversas frentes e movimentos que me interessa um pouco apresentar, né? Porque eu queria trazer um pouco o fio que tem conectado os filmes que a gente fez recentemente, pensando numa fala também que surgiu numa conversa do Israel e da Sueli com a Elisabeth Povinelli em 2021, durante uma mesa no Sheffield Doc Fest, em que a Povinelli dizia que o coletivo Carrabim faz filmes para a terra, né? E essa frase também não tem me abandonado, assim, né? É pensar como fazer filmes com a terra e para a terra, né? Que me parece também uma urgência para atravessar, né, o atual momento. Vou compartilhar também a tela.
que é a Terra. Vocês conseguem ver? Mas está um pouco. Eu vejo. Deixa eu ver. Agora sim. Está na tela. Pode. Bom, essa imagem é de um longa que a gente co-dirigiu recentemente, né? Ren Yeganeh Ho, Essa Terra é Nossa. E esse é um momento do filme que os Tecmanã inscrevem no muro de uma cidadezinha vizinha do território indígena essas palavras que eles repetem constantemente ao longo de todo o filme, enquanto nós percorremos o território Tecmanã, especialmente toda a área que ficou de fora da área reservada, demarcada para os Tecmanã e que pertencem, né, são áreas terras tradicionais Tecmanã. Os Tecmanã vivem, né, eu falo, inclusive, estou aqui na terra indígena Machacali nesse momento, e é uma terra localizada no norte de Minas Gerais, que fica numa região mais central do Brasil. E um povo que, a despeito de mais de 3 séculos de contato com os invasores não indígenas, e apesar de ter perdido praticamente todo o seu território ancestral, sendo confinado em pouco mais de 5 mil hectares de terra, completamente devastada pelo capim, manteve a sua língua e uma relação ancestral ainda muito viva. E nesse filme a gente percorreu caminhando com diversos pajés, homens e mulheres Tecmanã, esse território que foi roubado, visitando esse território para rememorar as antigas aldeias que existiam ali e onde surgiram os cantos e as histórias que eles vão narrando à medida que a gente percorre esse território caminhando, né? Por isso também me agrada muito essa imagem de um cinema com os pés no chão, né? Um cinema feito com a câmera na mão e os pés no chão, assim, para brincar um pouco com a famosa expressão do Glauber. Nessas caminhadas, né, a gente era uma caminhada que o roteiro do próprio filme foi guiado pelos locais onde surgiram cantos, né? E os cantos entre os Tecmanã registram a memória dos lugares que eles percorreram ao longo da sua história. A cada local que a gente visitava, os mais velhos, alguns deles que tinham vivido nessas aldeias, já que boa parte desse processo de espoliação do território Tecmanã aconteceu também na metade do século passado, assim, né? Quando o pouco que eles tinham foi ainda mais reduzido, né? E essa é uma anciã, a Delcida Machacali, mãe do Israel, que aparece em vários dos nossos filmes, né, contando um pouco sobre como toda essa área que era ocupada por floresta e rio foi transformada em pasto, né? Os fazendeiros derrubaram tudo para os bois passarem, os bois continuam passando. Essa é uma das imagens finais do filme, né, em que depois de antes de cantarem o canto de um desses lugares, eles repetem, como repetem ao longo de todo o filme, essa terra é nossa. Esse filme foi um filme muito importante para nós, muito porque ele pareceu despertar alguma coisa, especialmente entre os que participaram, especialmente entre Sueli e Israel, que logo depois, o filme a gente finalizou já durante a pandemia, quando Israel e Sueli iniciaram um processo de luta por uma outra terra, e deixaram durante a pandemia a reserva onde eles viviam com mais de 100 famílias, para lutar por uma outra terra. A gente estava, além da pandemia, nós estávamos no Brasil durante o governo de extrema direita de Jair Bolsonaro. Eles não contavam com nenhum apoio de nenhum órgão, nenhuma instituição, a não ser de parceiros, pesquisadores, universitários, quando decidiram fazer esse movimento. E eles atribuem muito desse impulso também ao fato de terem, durante as filmagens do Essa Terra é Nossa, percorrido o território ancestral
E, de certa forma, isso acordou neles uma vontade, por assim, um desejo de retomar o seu território original. Essa imagem já é do filme que vocês vão assistir, creio que essa noite, Nhetenena Hampa Jethu, que é o Encontro de Pajés, que foi filmado já na primeira terra que essas 100 famílias passou. Eles passaram por 3 terras diferentes nesse período de desterro. Essa foi uma fazenda, na época, arrendada por um prefeito local, onde eles se reuniram para fazer encontros de pajés para que os pajés mais velhos, que estavam ameaçados de morte pela Covid, pudessem transmitir mais rapidamente os seus cantos, os seus conhecimentos para os mais jovens, né? E esse trecho sempre também me vem à cabeça, né? O Israel dizia: não temos para onde fugir, nossas terras são muito pequenas, né? Ele falava isso depois de comentar que no passado, quando os primeiros invasores chegaram, eles ainda tinham para onde fugir. Então, quando eles chegavam com as suas doenças, chegavam com exterminando as aldeias, eles fugiam para a mata, né? Mas hoje não tem mais mata, não tem mais para onde fugir. E, de certa forma, toda a questão que atravessa também o cinema Tikmanã é para onde fugir quando não se tem para onde fugir. Essa imagem já não é de um filme, é da chegada dessas 100 famílias numa noite em que eles, por fim, depois de passarem por 3 terras diferentes, decidiram fazer uma retomada numa terra da região, uma terra que pertence à União, ou seja, pertence ao governo brasileiro, que estava cedida por um instituto federal, uma espécie de universidade, mas que não havia nenhuma atividade nessa terra naquele momento. E as famílias então decidem numa noite ocupar essa terra, retomar essa terra, e criam ali o início, né, de uma nova comunidade chamada Aldeia Escola Floresta. Essas são as imagens da chegada, né, a noite da chegada, em 28 de setembro de 2021. Completou agora 2 anos. Essa foi uma foto do primeiro dia após a retomada dessa terra. Bom, poucos meses depois da retomada dessa terra, a gente se envolveu na gravação, na realização de um novo longa que a gente está finalizando, que trata-se de um reencontro da Sueli com o pai dela, um indígena Guarani Kaiowá, que vive a mais de 8 mil quilômetros das aldeias Tikmaã, mas que durante a ditadura militar viveu quase 16 anos entre eles e deixou 2 filhas, mas voltou para os Guarani Kaiowá e desde então nunca tinha encontrado as suas filhas. A gente fez então essa viagem, mas no calor dessa retomada, né? E foi também um momento extremamente difícil, porque novamente essa pergunta de fazer um filme em meio a uma retomada, em meio a uma situação em que as condições mesmo da estrutura dessa vida nessa comunidade ainda estavam e ainda estão muito precárias. Num certo momento desse filme que a gente está preparando, a Sueli grava uma videocarta para o pai dela, né, e repete aquele lema do filme anterior, né? Os brancos roubaram essa terra dos Tikmãs antigos, mas essa terra é nossa. Essa terra é nossa. Também durante esse filme a gente fez uma intervenção na placa que existia dentro desse território, que era uma placa do governo federal, uma placa do município de Teoflotone, que eles apagam essa inscrição da placa para escreverem ali por cima Aldeia Koa Rauh Ripak, Aldeia Escola Floresta. Também repetindo o mesmo movimento da retomada. Já essa foto aconteceu agora, 2 anos depois, numa sessão de Reinhard Manhoefrom na terra retomada, na Aldeia Escola Floresta.
Aconteceu dia 28 de setembro agora, e foi uma espécie de loop interessante quando eu estava montando esses slides, rever o filme, reencontrando essa comunidade na retomada, e procurando justamente esse fio, ou seja, de algo que foi que se despertou ali no processo de filmar e que vai se desdobrando e de novo nessa espiral, que também é uma imagem muito adequada para imaginar o que seria fazer esse cinema com a Terra e para a Terra e com os filhos da Terra, né? Como os Dickmann também gostam de se chamar. E por fim, essa imagem, um dia depois dessa sessão, em que a Sueli Machacali registra, junto com a comunidade, um ritual, um verdadeiro ritual, para fixar as placas que chegaram do governo federal, já reconhecendo essa terra como terra indígena. E eles chamaram todos os pajés, cantaram para poder fixar essas placas, e novamente a Sueli com a câmera registrava todo esse processo. Então, a minha ideia, assim, trazendo esse fio, assim, e essas imagens, seria justamente pensar, questionando, né, sobre essa inquietação de fazer cinema nesses contextos, sobre justamente esse movimento de que estar com uma câmera e permitir reunir um grupo de pessoas para poder inventar alguma coisa, me parece o que mais me provoca a fazer cinema junto com o Stigman. A ideia de uma câmera, que é também uma espécie de espectador futuro. A possibilidade de que, eu me lembro que num dos primeiros filmes de Israel, um pajé chegava para a câmera e falava: todo mundo vai ver esse filme, Jesus vai ver esse filme, o governo vai ver esse filme, todos vão ver o filme. Essa expectativa, ou seja, não é exatamente que se imagina exatamente isso, ou melhor ainda, se imaginar, mas me interessa mais o que esse espectador virtual provoca no momento da filmagem e o que essa testemunha, que pode ser Jesus, pode ser o governo, pode ser todos os brancos, pode ser todo o planeta, produz naquelas pessoas que estão um desejo de mostrar, de falar, de filmar, de fazer alguma coisa, né? Então, nesse sentido, esse cinema de intervenção, um cinema ativista, muitas vezes essa expressão é utilizada pejorativamente, né? Ele me parece morar justamente nessa força de que a câmera é capaz de estimular no encontro entre as pessoas com a Terra, por exemplo, né? Que foi o fim desses últimos filmes, nesse sentido, né? Visitar a Terra filmando. Há uma vontade, claro, de que esse filme seja uma espécie de documento que comprove os lugares das antigas aldeias onde eles moravam e possivelmente seja um processo de ampliação desse território, mas para além disso, e a despeito disso, é um filme que, por fazer a gente caminhar pelo território reativando essas memórias, ele impulsiona todo um outro movimento que em continuidade com o cinema, mas que é também para além do próprio filme, de retomar a própria terra, né? É óbvio que eu não acredito numa sequência de causa e efeito imediata entre fazer o filme e ocupar a terra, mas não deixa de ser impressionante que tudo isso tenha acontecido dessa maneira, né? E ver justamente, né, que esse movimento continua, né? E então é chegar a ficar essas placas, ainda registrando essas placas que estão sendo fixadas, ao mesmo tempo esse último filme que a gente está trabalhando, Yong Attack, Meu Pai Kaiowá, né? Ele novamente nos
há um impulso de revisitar um parente distante, de reencontrá-lo, de atravessar esse território, de cruzar também diversos quilômetros viajando juntos para reencontrar um parente e novamente reativar uma outra relação, né, que também vai continuar se desdobrando para além dos próprios filmes, né? De fato, ultimamente, justamente diante de uma nova atenção ou de um novo interesse em relação aos filmes que muitos cineastas indígenas estão produzindo há décadas, mas que muitas vezes parece que apenas agora alguns se deram conta, ele tem sido acompanhado também de um processo perigoso, pelo menos para quem está fazendo esses filmes juntos, né? Dessa desintegração desse cinema também na indústria, ou seja, assim, né, de novamente se formar essas imagens autorais dos cineastas indígenas que vão então agora serem reconhecidos, mas é claro, apenas alguns escolhidos a dedos para caberem, né, nas cotas de representatividade dos festivais. Isso de fato às vezes é um pouco angustiante, né? Imaginar que isso possa terminar aí, né? Mas é óbvio que não vai terminar por aí e que a vontade, né, de continuar através desse instrumento provocando esses encontros e essas movimentações no território atualmente é o que tem mais me interessado. E espero que a gente possa continuar caminhando com essa câmera, provocando ainda muitos encontros com a Terra, em meio a esse caos, que nesse caso, pelo menos, já está instaurado há muitos séculos. Obrigado. Obrigado, Roberto. Bom, acho que tem sido assim bem, bem feliz essa espécie de fio que vai fazendo continuar uma fala na outra, né? E acho que essa ideia, né, de fazer cinema com e para a Terra e com os filhos da Terra, né, é muito potente e também, né, isso que você apresentou, que de algum modo essa cosmopolítica, né, da imagem talvez passe por essa potência do cinema abrir um futuro que depois venha a se manifestar de maneira muito concreta, né? Quando você fala que esse filme justamente abriu, né, a possibilidade da escola aldeia floresta, né? E acho que essas passagens, né, esses revezamentos, né, entre esse cinema e para além do cinema, mas como o cinema vai abrindo justo, né, essas possibilidades de mundos, né? Enfim, é muito potente. Mas depois a gente conversa um pouquinho mais. Raquel. Obrigada, Sebastián. Queria, em primeiro lugar, agradecer-te por este convite e dizer que é um prazer dialogar contigo e com pessoas cujo trabalho admiro tanto como a Ana e o Roberto. E também, tal como a Ana, antes de começar a minha apresentação, não queria deixar de expressar a minha solidariedade com o povo palestiniano e os seus mais de 75 anos de resistência a um sistema colonial e de apartheid. E dizer que me parece que é realmente um acontecimento genocida que merece a solidariedade de todos e também a resistência a nível mundial àquilo que está a acontecer. Portanto, eu tinha preparado a minha apresentação em castelhano, mas tendo em conta que a mesa se está a desenvolver em português, vou ler a apresentação porque é um pouco assim mais académica, mas vou tentar fazer a tradução em direto. Portanto, vou tentar apresentar uma investigação em curso, ainda bastante incipiente, que se centra sobre o cinema, a fotografia, o sono e o xamanismo Yanomami. Portanto, na Queda do Céu, palavras de um xamã Yanomami, obra fundamental da antropologia amazónica que resulta dos encontros desde o final da década de 70 entre Davi Kopenawa, xamã e líder dos Yanomami da Amazónia brasileira, e o antropólogo Bruce Alber, os estados de sono e de sonho são constantemente evocados.
O sono ocupa, de facto, um lugar central na cosmologia e na cultura Yanomami, com uma população total de um pouco mais de 33 mil pessoas, estendendo-se entre o Brasil e a Venezuela. Os Yanomami formam, nas palavras de Albert, que cito, um vasto conjunto linguístico e cultural isolado, subdividido em várias línguas e dialetos aparentados. Fim de citação. No Brasil, o território Yanomami foi legalizado em 1999, 92, desculpem, 7 anos depois do fim da ditadura militar e civil, sob o nome Terra Indígena Yanomami. Como assinalado por Albert, os primeiros contactos dos Yanomami com os colonizadores remontam às primeiras décadas do século XX. No início dos anos 70, no contexto ditatorial, verifica-se uma intensificação das incursões no território Yanomami, primeiro com a abertura de um tramo da estrada transamazónica perimetral norte, cuja construção se inscreve no projeto de desenvolvimento da ditadura, e em seguida com a extração de ouro na região central Yanomami. Hoje, novas ameaças pesam sobre a terra indígena Yanomami, além dos violentos ataques dos garimpeiros, a possível aprovação do marco temporal. Portanto, as práticas xamânicas são centrais na cosmologia e na cultura Yanomami. É durante o sono, tal como sob o efeito do pó alucinogénio Yakoana, que os xamãs Yanomami e que as crianças num devir xamã veem os chapiri, e queria também partilhar a tela. Não, parece que não, que estranho. Estão a ver a minha tela? Um keynote. Estou aqui com um pequeno problema, vou só fechar um programa. Agora penso que sim. Conseguem ver a minha tela? Ok, ótimo, desculpem. Portanto, dizia que é durante o sono, assim como sob o efeito do pó alucinogénio Yakoana, que os xamãs Yanomami veem os chapiri, os antepassados animais ou espíritos xamânicos, nas suas danças de apresentação, nas palavras de Kopenawa, e mostro-vos um desenho do Kopenawa, e que, através de um processo de desterritorialização do olhar, percebem o mundo e os seus elementos como chapiri. Na Queda do Céu, obra dialógica, narrativa de uma vida, ao mesmo tempo que autoetnografia e manifesto cosmopolítico, segundo Albert, Kopenawa separa o sono xamânico Yanomami do sono dos brancos, citando a Kopenawa: se os chapiri não tivessem o olhar fixo sobre nós, não poderíamos sonhar tão longe. Conformar-nos-íamos, desculpem porque como tenho texto em castelhano, estou a fazer a tradução em direto, com dormir como machados no solo da nossa casa, como fazem os brancos, que não sabem realmente sonhar e que durante o sono o espírito ia caindo. Já que durante o sonho os espíritos não levam a sua imagem. Fim de citação. O sonho xamânico Yanomami, estado em que se opera uma deslocação ou uma inversão entre o humano e o não humano, o visível e o invisível, o observador e o observado, tem, portanto, uma complexidade que vai além da concepção filosófica e psicanalítica do sonho. Esse estado pode, além disso, ser interpretado como uma prática de resistência à lógica de produtividade do sistema capitalista colonial, evocando Jonathan Cary em 24/7 e o epistemicídio e o ecocídio coloniais. Partindo destes pressupostos, gostaria de examinar brevemente, em primeiro lugar, o lugar da imagem e dos conceitos visuais no sonho e na experiência xamânica Yanomami, seguindo Viveiros de Castro. Na cosmologia e na cultura Yanomami, os chapiri são imagens, o tupi no idioma Yanomami, não representacionais e não icónicas. Imagens interiores, não acessíveis à visão empírica e, logo, não visíveis. Os chapiri são, segundo o antropólogo, índices de uma intensa luminosidade.
que treme. Os sapir indexam, nas palavras de Viveiros de Castro, os afetos característicos daquilo de que são imagens. São imagens ativas, imagens que nos interpelam. Ela caiu? Oi, Raquel. Está muito mau tempo em Paris. Vou voltar a partilhar o ecrã e não sei há quanto tempo é que tinha caído. Suponho que há 1 minuto ou algo assim. Mais Segundos. ou menos. Ok. Peço desculpa. Portanto, dizia que os sapir indexam, nas palavras de Viveiros de Castro, os afetos característicos daquilo de que são imagens ativas, imagens que nos interpelam, que vemos porque nos olham, sendo ao mesmo tempo a condição do próprio olhar. A partir desta fenomenologia da luz intensa, expressão de Viveiros de Castro, que pressupõe uma correlação negativa entre luminosidade e visibilidade, quer dizer, aquilo que é luminoso é aquilo que é, em geral, invisível, e que pressupõe também tensões entre a esfera do visível e o campo do invisível. Procurarei, numa segunda etapa, pensar as relações entre o cinema e o xamanismo a partir dos estudos de César Guimarães e André Brasil. Se esta questão, pode ser relacionada com todo um conjunto de perspectivas teóricas da primeira metade do século XX, penso nas concepções de Eisenstein, Epstein, Balázs e De Locke, entre outros, que sublinham a singularidade dos modos perceptivos e cognitivos do cinema, entendido como um instrumento de um reencantamento do mundo, abordarei a partir do, será a partir de um corpus de objetos fotográficos e cinematográficos produzidos sobre, com e por Yanomami, que abordarei esta questão. A obra fotográfica de Cláudia Andújar, que explora as transições entre o visível e o invisível que estruturam a cultura Yanomami e as suas práticas xamânicas, The Laughing Alligator, filme de Ron Downey de 1979, filmado com os Yanomami da Amazónia venezuelana e Curadores da Terra Floresta, realizado em 2014 por Murzaniel Iramari, primeiro filme realizado por um cineasta Yanomami, e exemplificam uma praxis intervisual e interepistémica, permitindo analisar as relações entre o cinema e o xamanismo. No sonho xamânico Yanomami, tal como nas práticas xamânicas, verifica-se, como referido anteriormente, uma deslocação e uma inversão entre o humano e o não humano, o visível e o invisível. Através de um processo de desterritorialização do olhar, que permite problematizar a relação entre o observador e o observado, tal como esta foi delimitada historicamente pelas epistemologias ditas ocidentais, os sapiri, os espíritos xamânicos, levam, nas palavras de Kopenawa, a nossa imagem no tempo do sonho. Fim de citação. Este transporte visual é descrito pelo xamã e líder Yanomami como uma condição intrínseca da visibilidade, o que redefine a relação entre o visível e o invisível em termos de continuidade e contiguidade entre uma esfera e a outra, tal como a relação entre o humano e o não humano, já que a imagem dos dormidores xamãs é levada pelos. Já que é pelo facto de que a imagem dos dormidores xamãs seja levada pelos sapiri que estes podem escutar os seus cantos e contemplar as suas danças de apresentação, nas palavras de Kopenawa, durante o sono. Este transporte é também o momento de um devir outro. É porque a imagem dos dormidores xamãs é levada por aqueles que olham os sapiri, que estes podem não só ver os espíritos xamânicos, mas também contemplar o mundo, por seu turno, como espíritos xamânicos, e da mesma maneira que estes, ver os humanos como espectros. Insistindo na importância da imagem e na visualidade, no sonho e na experiência xamânica Yanomami, Viveiros de Castro define a intensa luminosidade como, cito, a qualidade primordial da percepção dos espíritos xamânicos. Fim de citação. Para um antropólogo, esta fenomenologia da luz intensa, que pode ser associada em parte aos efeitos bioquímicos do pó alucinogénio Yakoana, utilizado como uma prótese visual, não pressupõe uma concepção da luz como uma instância de distribuição de relações de visibilidade e conhecimento, aspecto que pode ser relacionado com a ideologia das luzes e a ontologia do cinema, mas à margem ou mais além do oculocentrismo e da centralidade do visual no capitalismo pós-fordista, como uma intensidade pura. Como referido anteriormente, aquilo que é luminoso, o sapiri, é aquilo que é, a regra geral, invisível. A luminosidade intensa do sapiri encontra-se, então, em correlação com a sua invisibilidade fenomenológica para o olhar não xamânico. Os hiperluminosos sapiri são invisíveis para o olho desarmado, pela mesma razão, porque a luz o é, porque esta é uma condição do visível.
não acessíveis à visão empírica, os chapiri são, segundo Viveiros de Castro, imagens internas não icónicas e não representacionais, representantes que não são representações, índices luminosos que indexam os afetos dos quais são imagem, isto é, seres humanos, seres não humanos invisíveis, formas espectrais com os quais os xamãs se relacionam. Esses índices são, nas palavras do antropólogo, imagens ativas que afetam os xamãs, o que pressupõe uma concepção agencial da imagem, ao mesmo tempo que uma inversão perspectivista da relação entre observador e observado. Neste quadro, o observador só acede a esse estatuto na medida em que é observado. Se este regime singular de visualidade, fundado sobre uma correlação entre observador e observado, pode ser relacionado com a fenomenologia da percepção de Merleau-Ponty, e, em particular, cito o filósofo, o encavalgamento não unicamente entre o tocado e o tocante, mas também entre o tangível e o visível, fim de citação, considerações retomadas taticamente por Didier Huberman, como a Ana referiu, a concepção Yanomami poderia complexificar este quadro teórico. Não só o observador só adquire o estatuto de observador, porque o seu olhar é ativado pelo olhar do outro, mas também o observador só pode observar através dos olhos de um espírito xamânico com o qual se identifica durante o transe. Este encavalgamento recíproco de olhares, que implica, por um lado, uma anterioridade do olhar da imagem Shapiri, que ativa a mirada do dormidor xamânico, e, por outro lado, a mediação de um espírito xamânico intermediário como a condição própria do olhar, pressupõe todo o sistema de relações entre aquele que olha e aquilo que é olhado, o observador e o observado, o sujeito e o objeto, que desloca os termos binários segundo os quais estas relações foram delimitadas pelas epistemologias ditas ocidentais. Se nestas é o sujeito que cria o ponto de vista, na cosmologia e na cultura Yanomami, que se integra numa concepção pan-amazónica, é o ponto de vista que cria o sujeito, ou mais precisamente, são os seres humanos e não humanos, incluindo os xamânicos, que se tornam pontos de vista ativos e não hierárquicos. Serão as categorias binárias de observador e observado, sujeito e objeto, ainda válidas à luz desta ontologia, ou, pelo contrário, será pertinente deslocar estes termos de acordo com um sistema de relações dinâmicas e variáveis e de um pensamento da circulação e da relação, incluindo no quadro dos sistemas de representação, questões que poderemos discutir mais tarde. A concepção Yanomami da luminosidade e do cintilamento, assim, tal como o caráter indicial das imagens espírito Shapiri, poderia ser oposta a certos pressupostos das concepções ontológicas do cinema e aproximada às concepções referidas anteriormente, que insistem na capacidade do cinema de tornar visível o invisível. No entanto, o propósito desta intervenção não é examiná-las, mas mais precisamente centrar-se sobre a concepção visual Yanomami, no marco da qual as imagens espíritos Sapiri são imagens não icónicas e não representacionais, imagens indiciais, ainda que externas a uma punção do real e externas também a uma punção do olhar e do pensamento. Gostaria, portanto, a analisar brevemente um corpus de objetos fotográficos e cinematográficos produzidos sobre, com e pelos Yanomami, um objeto que faz eco à sua cosmologia e à fenomenologia luminosa das suas práticas xamânicas. A fotógrafa e ativista Cláudia Andújar passou longos períodos com os Yanomami na Amazónia brasileira na década de 70. Na sua obra, Andújar explora o processo de vir outro, central na cosmologia e na cultura Yanomami, examinando e explorando a não separação entre a esfera material e a esfera ritual, o humano e o não humano, incluindo o maquínico, o visível e o invisível, o observador e o observado. As fotografias de Andújar afirmam uma intervisualidade e uma interepistemologia, um diálogo cosmopolítico entre o mundo ocidental moderno, de onde a artista é originária, e a cosmologia e a cultura Yanomami. A sua obra pode, efetivamente, ser vista como um dos encontros mais fulgurantes entre a fotografia, da mesma maneira que Andrea Tonacci, Ron Downey e Ana Vaz no cinema e no vídeo, aparato tecno-ideológico e prática de representação que se inscreve no regime visual da modernidade dita ocidental, historicamente ligada ao colonialismo e à colonização, tal como a outras categorias associadas, e as tradições visuais e epistémicas autóctones. A prática fotográfica de Andújar tem repercussões a nível epistémico e representativo, em particular
particular no que respeita a uma redefinição da relação binária convencional entre o sujeito e o objeto, o observador e o observado, categorias cujo dualismo importa rever, relação que é deslocada pelo agenciamento, a proliferação e a circulação de perspectivas múltiplas. O pensamento xamânico Yanomami é fundamental para a constituição da intervisualidade e da interepistemologia da obra de Andujar. Por meio de um conjunto de procedimentos experimentais ligados à ritualidade xamânica, em particular à aplicação de vaselina sobre a objetiva da câmara, os jogos de desfocagem e luz e as sobreposições, Andujar torna fotograficamente visível o mundo luminoso ao nível o mundo luminoso invisível ao nível fenomenológico do Shapiri. A fotógrafa dá a ver a intensa luminosidade temblante do Shapiri, aquilo que em geral é invisível para os seres não xamânicos. A ritualidade xamânica é figurada através de uma ritualização do próprio processo fotográfico, afirmando-se a continuidade e a contiguidade entre a esfera visível e a esfera invisível que estrutura a cosmologia e a cultura Yanomami. Da mesma maneira que no sonho e nas práticas xamânicas de Yanomami, as fotografias da Andujar fazem dançar o espírito de Sapiri sobre a superfície fotográfica. Na obra da fotógrafa, a fotografia torna-se uma manifestação indicial, não obstante a impossibilidade fenomenológica a nível teórico, do mundo do Sapiri, levando-nos a repensar como o médium fotográfico declina a relação entre o visível e o invisível e como rompe a barreira entre o pensamento, a emoção e o transe. The Laughing Alligator, filme que também opera uma desterritorialização do olhar em consonância com a cosmologia e a cultura Yanomami, foi filmado pelo artista chileno Juan Downey entre 76 e 77, como o precisa o genérico do filme, os Yanomami da Floresta Amazónica da Venezuela. Exemplificando os processos de co-representação no cinema e no vídeo, The Laughing Alligator problematiza a relação convencional entre o mesmo e o outro e é um dos primeiros exemplos de um autorretrato filmado num contexto etnográfico clássico. Downey explora as especificidades tecnológicas e fenomenológicas do vídeo para colocar em perspectiva a sua condição de sujeito ocidental, não obstante a dimensão indígena reprimida até hoje da cultura chilena, mediante uma lógica diferencial. O artista projeta-se e inclui-se na cultura Yanomami, descartando todo o dualismo. Dá a ver permanentemente a distância entre os modos perceptivos e cognitivos da modernidade dita ocidental e as diferentes concepções da experiência do espaço e do tempo, da cosmologia e da cultura Yanomami. A narrativa funda-se num processo de descentramento de perspectivas, isto é, sobre a simultaneidade e a reciprocidade entre a documentação da alteridade, a exposição ao olhar do outro e a auto-observação, deslocando estes termos. Retomando a formulação que utilizei anteriormente a propósito da visualidade xamânica e Yanomami, Downey só adquire o estatuto de observador no filme porque o seu olhar é ativado pelo olhar dos Yanomami e porque o artista está ele próprio num devir Yanomami. Nesse devir Yanomami já não há perspectivas privilegiadas, mas unicamente perspectivas multiplicadas, fazendo eco às concepções de Viveiros de Castro, em particular à dissolução da oposição entre subjetivismo e objetivismo. Já para terminar, em Curadores da Terra Floresta, de Mursaniel Iramari, o primeiro filme, como dizia antes, realizado por um cineasta Yanomami, e um filme que exemplifica também a passagem dos modelos de representação e de co-representação para um sistema de autorrepresentação, problema que atravessa a história do cinema militante e comprometido, tal como a história do cinema anticolonial. Um real, isto é, uma grande celebração intercomunitária, uma cerimónia de aliança política e um rito funerário, segundo Rousse Albert, é documentado. Curadores da Terra Floresta torna sensíveis as imagens de Shapiri, permitindo, nas palavras de André Brasil, que cito, ver por meio do invisível. Fim de citação. Para o teórico, o xamanismo manifesta-se no filme através de uma dimensão indicial mais do que icónica, em linha com as concepções de Viveiros de Castro explicitadas anteriormente. Noutras palavras, ainda que os Shapiri, os espíritos xamânicos invocados, não sejam efetivamente figurados, impossibilidade de ordem fenomenológica, estes tornam-se visíveis através da sua ação sobre o corpo do xamã. E gostaria de acrescentar que, a meu ver, os Shapiri se tornam também visíveis através da sua ação indireta sobre o corpo do operador de câmara e a câmara-corpo, através de uma lógica de reação física e ótica aos movimentos do xamã. E gostaria de mostrar-lhes um brevíssimo.
A esfera invisível para os seres não xamânicos do mundo do Shapir e fora de campo da sequência torna-se presente através da performance do xamã, como o sublinha André Brasil, mas também através de uma ritualização da própria representação cinematográfica e videográfica. Esta singular relação, indicial mais do que icónica, não se encontra presente unicamente como conteúdo do filme, adquirindo, pelo contrário, uma importante expressão formal através da coreografia dos corpos e da própria câmara. Esta coreografia é a expressão de uma desierarquização da relação entre o observador, entre o observador e o observado, redefinida num quadro de interação e reciprocidade, tal como de uma afetação dos corpos pela visão dos Shapiri fenomenologicamente invisíveis, pelo xamã. De uma certa maneira, retomando as palavras de Viveiros de Castro a propósito do espírito de Shapiri, aplico o filme, indexa formalmente os afetos característicos daquilo, do que a imagem, os afetos característicos da imagem, é dizer, daquilo que a imagem dá a ver, isto é, uma diplomacia ontológica, xamânica, expressão de Albert. Seguindo a perspectiva de Brasil, seria possível então considerar a possibilidade de uma fenomenologia expandida do cinema ou de uma fenomenologia investida pela cosmologia Yanomami. Neste quadro, o cinema, da mesma maneira que o xamanismo, poderia ser considerado como uma prática permitindo ver o invisível, aspecto que tornaria necessário abandonar o dualismo visível-invisível. Este respeito é importante, por um lado, evocar a concepção pan-amazónica do cinema, segundo a qual, tal como sublinhado por Ailton Krenak, o gesto de filmar implica a transformação do filmador em imagem e, por conseguinte, um sistema de transições entre o visível e o invisível, a matéria e a imagem. Estas concepções poderiam conduzir-nos, em paralelo, a uma redefinição da performatividade do cinema. Da mesma maneira que os xamãs evocam a esfera invisível do Shapiri para transformar a esfera invisível, inclusivamente no marco dos processos de cura, o cinema poderia ser concebido nesta linha como um instrumento capaz de transformar o mundo a partir do domínio do invisível, possível leitura do ativismo videográfico autóctono. Consciente das limitações desta apresentação, em particular no que respeita à sua dimensão interepistemológica e à possível reprodução de um gesto colonial, queria agradecer já a atenção e, desde logo, agradecer os vossos comentários. Obrigada. Obrigado, Raquel. No finalzinho ficou meio baixo o som. Não sei se foi só para mim, mas se escutei baixinho, mas bom, acho que tem um monte de elementos, né, interessantes para, como falou a Ana, manter aberta essa pergunta, né, do que pode na uma cosmopolítica da imagem e não dar uma resposta definitiva ou nem muito menos, sei lá, universalizante, mas enfim, só para sublinhar alguns elementos que eu acho que foram muito relevantes, né? Acho que essa ideia da gente devir, né, com o cinema no medium, né, no meio, para justamente intensificar esses encontros com o mundo, né? O fato de que o cinema não é uma técnica de ver como uma operação de ter, mas justamente de encontro, né? Que eu acho que ali apareceu muito com o Roberto, né? A ideia desse espaço do cinema como esse espaço de encontro que vai potencializar coisas para além do cinema, né?
E, bom, nesse cinema aqui, nessa dimensão de uma diplomacia, que eu acho que é um outro modo de dizer da reciprocidade, né, que a Ana comentou, né, passa por esse fazer cinema com e para a terra e com os filhos da terra. E eu acho que você trouxe, né, Raquel, elementos bem interessantes, né, onde a gente pode compreender, né, a imagem como esse entrelugar, né, esse lugar entre mundos, né. E a propósito, né, dessas ideias que você trouxe de uma intervisualidade, uma interepistemologia, né, que está ali acontecendo, enfim, colhendo um pouco assim as falas de vocês, não sei se vocês querem comentar ou se tem alguém, se há alguém também que acá em los assistentes queira comentar. Espero que haja sido possível de acompanhar o português. Não sei se alguém tem alguma pergunta, algum comentário. Juliana. Eu queria perguntar para o Roberto. Nessa conversa fantástica que aconteceu entre a Sueli, o Isael e a Povinelli, no qual a Elizabeth Povinelli falou que os Carabinchi faziam cinema para a terra, isso tem, pelo que eu entendi, como eu entendi na época, isso tem tudo a ver com o fato de que a prática do cinema, né, para os Carabim, é uma prática de feitura de comunidade também, ou de ligação dos Carabim com a terra, né? Enquanto eles fazem os filmes, eles também estão se conectando com aquelas terras, com os dreamings, né, com aquele lugar. E aí eu fiquei pensando nos filmes que vocês fizeram, né? Como, por exemplo, Essa Terra é Minha. Por exemplo, naquela sequência que... Acho que é Nessa Terra é Minha, né? Que todo mundo adora e que é tensa, né? Mas, por exemplo, quando eles tentam entrar na loja e não conseguem... Deixa eu ver se eu acho o Roberto aqui para poder falar olhando para ele. Ah, que eles tentam entrar na loja e não conseguem porque acham que eles vão roubar ou roubaram a lâmpada. E... Os Machacali. É aquele momento em que não é um documentário, mas é um documentário, digamos, em tempo real, porque nem todo documentário acontece assim. Estão em cima do lance, né? Em que você vê assim, a coisa tá acontecendo ali. Então tem uma prática também nesses filmes dos Machacali, de tornar-se Machacali. Ou tornar-se Machacali nesse mundo que é também muito hostil aos Machacali. E eu lembro que eu lembro de um filme, e eu acho que isso é muito forte nos filmes que vocês fazem juntos, mas eu me lembro de um filme de antes, que foi talvez o primeiro filme que eu tenha visto deles, que é o filme de um zoológico, dos animais. Que é um dos filmes mais pungentes assim que eu já vi, assim, eu acho um filme lindíssimo e que também é esse filme em que a coisa quando você vê alguma coisa uma coisa acontecer nesse sentido de uma coisa real acontecer assim no sentido de algo muda, algo se passa, não é simplesmente um documentário em que alguém conta alguma coisa, ou que você vê alguém fazendo alguma coisa, mas que alguma coisa efetivamente se passa e aquilo muda as pessoas que estão ali e o ambiente muda tudo. Enfim, eu falei muito, mas eu queria que se você pudesse comentar um pouco assim essa relação dos Carabing, que tem essa prática, né? Essa prática de ao fazer cinema, ligar a terra às pessoas, e essa prática do cinema Machacali, que me parece que tem uma coisa muito parecida, não com Dreaming ou nada disso, mas em que no cinema que é feito pelos Machacali, passam-se coisas transformativas que são registradas pela câmera e que ficam ali.
Aconteceram, então, ali. Assim, posso estar viajando, posso estar sendo louca, assim, mas se eu pudesse comentar. Eu acho perfeito. É, eu acho que é essa grande, o grande lance, assim, né? O que dá mais entusiasmo de fazer filmes juntos é exatamente isso, assim, né? Eu acho que tem tudo a ver com uma força do ritual, essa ideia, né, de que você, quando se reúne as pessoas e propõe alguma coisa, é tudo muito ritualizado, é tudo muito. É um povo que vive fazendo rituais, então eu acho que, num certo sentido, a proposta de fazer um filme, ela, de certa forma, né, para um povo que tem uma cultura ritual tão rica, tão exuberante, tão sofisticada, né, eu acho que o filme entra em continuidade, assim, com essa experiência, assim, né, de que tudo deve ser pensado como fazer e como deve ser. É óbvio que tudo também vai estar aberto para os acontecimentos ao longo do filme, né? Que é o próprio encontro com o real também, mas esse cuidado, né? Por mais que muitas vezes é geralmente uma única tomada, ou seja, a gente poucas vezes trabalhou com o Sueli Zé, eu gosto de falar, não é novela, É ritual nesse sentido, justamente, né, de começar algo, terminar algo, e o que acontece ali não deixa de ser também uma espécie de ritual, assim, né? Então, e isso é realmente incrível, assim. Eu acho que realmente o que dá vontade de fazer é isso, assim, né? De o que a gente vai fazer hoje, onde a gente vai hoje, né? Quando eu penso nos filmes Carrabin, eu acho que eles começam tendo sempre esse impulso, assim, né? Vamos para o Bush, vamos para. Vamos visitar um lugar que a gente talvez não iria se fosse um dia comum, mas como a gente tem uma câmera e talvez algum recurso para comprar algumas coisas, para inventar alguma coisa, a gente vai. Então, e como a gente foi, a gente vai talvez ouvir uma história que a gente não ouviria se a gente tivesse, mesmo que a gente tivesse com a câmera, mas se a gente simplesmente, né, falar, ah, me conta aquela história, mas o fato de poder caminhar e ir para outro lugar diferente, fazer uma viagem, reencontrar outras pessoas, assim, né? Isso tudo aqui anima mesmo essa prática desse cinema, assim, né? Então, acho que sempre começa assim. Essa semana eu tive uma experiência muito, não foi, tive recentemente também. A gente está gravando um clipe, é o primeiro clipe que eu faço com eles, assim, com o cantor de forró Macha Kali. A gente está tentando. Ele criou uma composição para uma campanha de combate ao fogo no território indígena, e ele fez uma música linda, assim, de forró, e a gente gravou esse clipe, assim, recentemente. Foi super legal, porque a gente foi para um intercâmbio num assentamento, e fez a primeira gravação lá, e todo mundo super se empolgou, e não teve nem muito ensaio, não dá tempo de ensaiar, a gente, vamos fazer. E aí surge, e é um negócio impressionante, assim, né? A criatividade, como, né, se tivesse ensaiado, realmente tinha estragado, assim, né? Então, eu acho que essa vitalidade do cinema, quando ele está sendo feito, que é o que dá vontade de continuar fazendo os filmes, assim, né? De fato, é legal que os filmes sejam vistos, especialmente quando a gente pode rever os filmes nas aldeias, né? O quanto assistir, né, também esse distanciamento que a imagem e o cinema provocam em relação, muitas vezes, àqueles que estavam filmando, mas quando se veem, isso também desperta, né? Isso está na origem. Um dos primeiros filmes indígenas da Festa da Moça, né, que prova um filme que também tem esse mesmo movimento, ou seja, né, de ver um ritual e querer refazer o ritual porque queria fazer de outro jeito, e o filme vira outro ritual, né? Então, é esse dobramento mesmo, esse transbordamento do filme, que ele retorna às imagens, e as imagens ativam novas coisas, né, na vida. Isso é o mais legal. Obrigada. Eu queria fazer uma pergunta, assim, para todos, né, mas sobretudo para Ana e Roberto, né, porque você falou, Ana, gostei dessa expressão, né, embora tenha uma densidade forte, mas muito real, que é, bom, esse cinema que se torna um ritual fúnebre, né,
E pensando nesses rituais, né, nessa ritualística, nessa potência, né, performativa, né, do cinema e da imagem que aparece ali, como, né, no, no, nos filmes que tem feito o Roberto, com os Machacali, mas também nos Carrabins. Como você sente, digamos, esse trânsito entre esse ritual, né, que é fúnebre, mas que ao mesmo tempo tem toda uma vitalidade, né? Tipo, convoca toda uma cosmicidade afirmativa de mundos, né? Enfim, para você, mas não sei se você, Roberto, também quer comentar algo, enfim, mas pensei nessas dupla face, né, do ritual que convoca o cinema, né? Até porque ontem, né, o Byron que está aqui, ele me fez uma questão, né, de que esse cinema, né, bem moderno, que é realmente filho da modernidade, tinha uma fixação, né, com vamos dizer, essa memória, entanto, esse passado muito ligado, vamos dizer, a uma pulsão de morte, sei lá, né, digamos, lá no começo do cinema, né. Então, acho interessante, né, esse cinema em curto-circuito, né, como você falou, que está, né, preenchendo desse fogo infernal, né, o cinema moderno para fazer virar uma outra coisa, entre esse ritual, né, fúnebre da gente morrer, né, com essa dignidade de ser filhos da modernidade, mas também esse ritual afirmativo, né, de vida e, enfim, ali para você comentar, o Roberto, enfim. Vou começar então, e depois adoraria também ouvir Roberto em relação a isso, que acho que é uma questão bastante forte e potente, no sentido de que esse duplo movimento, né, de vida e morte, eu acho que ele também está, ou seja, na origem do cinema, ao mesmo tempo que, desde a origem da fotografia, essa obsessão de que a imagem é um momento mori, né, de alguma coisa que já foi, já passou, e que ao mesmo tempo continua a existir. Enquanto a imagem fixa se reverbera de outra forma, né? E eu gosto de pensar que também quando ela se reverbera, ela também se transforma, né? A gente pensa nos filmes que vão envelhecendo e na maneira com que o tempo vai corroendo as imagens, vai também trazendo uma outra vida às coisas. E eu acho que também até a imagem digital pode vir a passar por isso, né? Nada é imune à passagem do tempo dessa forma, né? Então, o que eu escrevi essa coisa né, do lamento, do rito fúnebre da modernidade, pensando muito no último filme que eu fiz, que de uma forma muito direta, eu acho que ele foi de fato um ritual de passagem e de luto, de alguma forma, a um cadáver de animal que eu encontrei na rua, em Brasília, um filhote de tamanduá, que eu resolvi chamar de Fuga. Por não saber o nome desse tamanduá e não saber exatamente como velar por esse corpo. E entendi que a morte de Fuga na minha frente me chamava para fazer alguma coisa, mas que eu não poderia interferir diretamente com aquele corpo no espaço-tempo onde ele passou, onde ele foi acidentado e morreu. E eu começo então a desenvolver, a partir dessa primeira morte, uma espécie de obsessão quase policial, de tentar entender quem é o responsável pela morte de Fuga? Uma pergunta um tanto difícil, impossível ou óbvia, não? Então, a partir daí, eu começo a falar com a polícia ambiental da cidade, entender quem são as diferentes instituições que podem lidar com essas mortes, e descubro muito rapidamente que naquele momento, na cidade de Brasília, logo durante assim, a pandemia do começo de 2021, estavam havendo quase mais de 420, 450 resgates de animais mortos ou machucados no centro da cidade, o que é muito para uma cidade daquele tamanho. E a cidade mostrava que eles não tinham como acolher esses bichos, né? Eles não tinham para onde ir. E esse impasse foi o que me levou a pensar, ok, então como fazer o rito, não só dessa morte, mas dessa morte maior e mais generalizada que a gente entende? Porque eu entendi muito rapidamente que aqueles animais estavam ali fugindo a monocultura de soja, que está destruindo o cerrado brasileiro. Então, que eles realmente não têm para onde ir, e para onde eles podem ir é onde a gente vive, é a cidade. É esse lugar da modernidade, porque há abundância de comida, porque há lixo, porque chama mesmo. E então, a partir do processo do filme, eu entendi que talvez o ritual do filme era nada mais do que passar tempo com os diversos animais que a gente pôde ir encontrando e acompanhando o resgate. E foi engraçado porque depois desse filme, ele dura
60 minutos, e durante muito tempo o filme terminava numa imagem. Quem conhece o filme, a Juliana conhece bem esse filme, se chama É Noite na América, um filme bastante soturno, e ele termina num traveling noturno na cidade de Brasília, que dura bastante tempo, e que é uma imagem para mim de uma enorme melancolia, uma tristeza muito profunda da cidade enquanto esse monstro assim que engole esses corpos que vão desaparecendo, né? E eu comecei a me dizer, eu não posso terminar esse filme com essa imagem, eu não posso terminar esse filme com essa imagem. Fiquei numa insônia durante algumas semanas sem saber o que fazer, enquanto a resposta era óbvia, porque na verdade havia uma outra sequência que eu filmei no final da no último dia de filmagem. Foi tão pesada a filmagem que eu chamei todo mundo para a gente ir enquanto equipe para o Salto de Tiquira, que é uma das maiores quedas d'água, cachoeiras do Centro-Oeste. E a gente foi num gesto absolutamente simbólico, pensando na frase do Humberto Mauro, que fala que cinema é cachoeira. E eu falei com a equipe, eu acho que a gente devia ir filmar essa cachoeira no último dia. E a equipe olhava para mim e falava assim, nada a ver, Ana, que loucura. A gente passou a semana aqui em Brasília, filmando com esses bichos. Eu falei, eu não sei, gente, eu acho que a gente devia ir lá, vai ser bom, vamos lá junto. E aí todo mundo animou mesmo, a gente foi. E é longe, dirigimos lá 1 hora e meia, todo mundo junto, pegar a câmera, levar até ao lado da cachoeira, que é toda uma dificuldade, não é ao lado, chuva, água, intempéries. Mas de alguma forma eu senti que aquele momento, que a gente só rodou um rolo inteiro, só dessa queda d'água, foi um momento importante para a equipe, uma espécie de ritual que a gente foi viver junto depois dessa semana tão ligada à morte. E não era para dizer também que a cachoeira seria a resposta a tudo isso, mas que de alguma forma aquilo foi importante para a equipe. E aí eu voltei à montagem e olhei as duas imagens, que não tinha nada a ver uma com a outra, um traveling noturno na cidade e a cachoeira. E falei, como é que eu vou fazer essa unção? E com muita sorte, meu companheiro de vida, com quem eu trabalho, pensa muito som comigo, falou, Ana, mas corta de uma para outra. Qual o problema? Né? Corta da estrada para a cachoeira. São dois movimentos que parecem não ter nada a ver e tem. E o filme insiste nesse último movimento e termina uma longa sequência que a gente filmou ali. E sempre que eu vou mostrar esse filme, as pessoas ficam muito angustiadas com essa última imagem, como se eu tivesse que decifrar o que ela quer dizer, mas eu acho que todo mundo sabe o que ela quer dizer. E de alguma forma, eu acho que contando essa anedota, um pouco para falar de forma bastante concreta, como é que também os processos de feitura dessa coisa chamada cinema, que eu concordo muito com o Roberto, tem muito a ver com fazer coisas juntos, passar por experiências juntas, afinal, com muita frequência eu não trabalho com coisas que estão pré-escritas, não existe roteiro, existe um desejo de atravessar uma situação. Essas coisas acabam meio que saindo da própria experiência do filme, porque eu acho que existe aquilo que fica para fora, né, o filme, e existe aquilo que está dentro também do filme. E eu acredito que essas coisas sempre acabam se tocando, né? Que acontece dentro do evento, o filme sai para fora. E é aí que eu acho que também existe um movimento, né? Um movimento vital e bonito entre o fazer e o mostrar, o viver e o filmar, que para mim estão muito próximos também. Eu acho que quando eu estava falando dessa coisa do cineasta enquanto médium, era um pouco pensando na câmera também enquanto esse instrumento de transformação, né? Que nos permite ver com outros olhos, com as coisas maiores, menores, a partir de velocidades diferentes. Um pouco como diz a Donna Haraway, né? Como essa coisa ciborgue, né? A gente se junta com a câmera e alguma coisa ali acontece, né? E nesse acontecer, eu acho que sempre existe um pouco de ritual fúnebre, um pouco de ritual de vida. Ai, paro por aqui. Você sabe que eu comecei vendo uma cachoeira e terminei vendo um monte de espírito, né? E eu vi esse filme várias vezes já. Eu sempre vejo isso. É o cinema da cachoeira. Bom, eu acho que, bem, né, entre os Machacali e vários povos também, né, os próprios Yanomami, que a Raquel apresentou, assim, né, a palavra para filme, para imagem, já é a palavra que também se refere aos mortos, né, aos fantasmas, essas imagens que habitam, né, o mundo. Aqui também é uma palavra para qualquer rastro, qualquer pegada, né, remonta aquela memória que a Ana trouxe também, né, da origem da imagem, a primeira imagem, né, o primeiro rastro, a mão na caverna, enfim.
E de fato, eu caminhando pelo território com a Stikman e o movimento todo que a gente fez durante as filmagens dessa Terra Nossa, é possível entender mesmo que essa presença ancestral, esses fantasmas, eles estão mesmo nos rastros que estão por todo o território, né? Do que eles, do próprios caminhos que eles abriram, dos lugares onde eles pisaram, do suor que eles deixaram na terra, das árvores que eles plantaram, né? Ou seja, tudo isso também é uma presença fantasmagórica do território. Por isso também é essa compreensão indígena muito frequente, muito comum dos ancestrais serem o mundo, né, a terra, né, e a floresta e os animais. A gente tem agora trabalhado no processo de reflorestamento dos territórios Machacali, e nas falas é sempre o objetivo de reflorestar é que voltem os animais e os espíritos. E essa palavra ou seja, os animais também são os espíritos, né? Não há muita essa distinção na própria língua, né? Quando se refere, porque os espíritos têm os nomes dos animais e nós muitas vezes quando traduzimos marcamos, né? Esse é um animal espírito, etc. Mas na palavra em si é a mesma palavra para, né? Macaco e macaco espírito. Então são essas as presenças, né? Que também são espectros e rastros que muitas vezes testemunharam aquilo que a nossa vida breve não consegue testemunhar, né? E então o que a montanha testemunhou, o que a árvore testemunhou, o que outros animais que vivem muito mais que a gente, ou seja, tudo isso tem a ver também com essa presença de seres que conhecem muito mais do que a gente consegue numa vida conhecer, assim, né? E viver. Por outro lado também, né? Eu acho que essa Terra Nossa é realmente um grande ritual fúnebre. Né, também a gente fazia parte, evidentemente, visitar esses lugares dos antepassados, também era visitar os mortos, né? E visitar, às vezes, literalmente, né, os lugares onde foram enterrados as pessoas que morreram assassinadas, mas também só de caminhar pelos lugares dos antepassados, você já está também caminhando em direção aos mortos, né? E por isso todo o cuidado que aparece também no próprio filme quando se escreve os nomes dos mortos, já que entre os indígenas também é uma questão muito sensível, né? Falar o nome dos mortos, lembrar dos mortos, né? Até quando os Machacali contam uma história dos antigos, como eles ouviram essa história de pessoas que já morreram, eles precisam, no final, conversar com eles e fazer aquele mesmo ritual que eles fazem durante o filme, soprando tabaco no quadro, dizendo: olha, a gente está falando aqui de vocês, mas são coisas boas, fiquem tranquilos, não se vinguem da gente, né? Não faça ninguém aqui sonhar e adoecer. Ao mesmo tempo, na prática mesmo de fazer esses filmes e de circular esses filmes, essa questão muitas vezes aparece num nível muito prático, que é, de fato, a rever os parentes mortos que estão no filme, né? E isso acontece com muita frequência, né? Especialmente no contexto em que, né, em todos os filmes recentes, inclusive no que a gente nem finalizou, há pessoas que morreram depois das filmagens. E, inclusive, é sempre muito forte quando o jovem que escrevia os nomes das pessoas que morreram assassinadas no quadro, ele se suicidou 2 anos depois. Recentemente, a família que nos recebeu nos Kairuni Kaiowá, a matriarca faleceu agora, antes da gente finalizar o filme, e essa é uma questão muito sensível para uma das cineastas, sobre aparecer ou não, ou aparecer, mas não querer ver a imagem da mãe que morreu. No caso da Sueli, ela costuma até determinar o tempo de luto em relação a assistir aos filmes. Então, se alguém, algum parente que morreu está no filme, é melhor a gente não ver esse filme pelo menos por 1 ano ou 2, né? Até poder ver de novo, né? De fato, é essa presença de uma imagem, de uma voz, de um fantasma que aparece nos filmes das pessoas que morreram,
É algo que também vai se tornar cada vez mais exacerbado assim no futuro recente, assim, né? Em relação ao próprio acervo dos filmes mais chacalhinhos. E porque nos primeiros filmes isso sempre aparece, é claro que eles estão. É sempre uma fala, né, dos mais velhos quando gravam, vou gravar para porque até aquelas crianças que eu não vi nascer, elas vão poder me ver, né? Mas isso também é algo extremamente perigoso, assim, né? Essa proximidade com esses ancestrais mortos. Bom, acho que a gente já tem que ir encerrando, mas eu queria agradecer muito, fico muito feliz de ter compartilhado essa manhã à tarde aqui do México com vocês. Acho que lá do outro lado já é bem de noite, né? Lá para Raquel e para Ana. E para Salomé também, que está por aqui. Mas muito obrigado, acho que é isso, deixa um monte de coisas reverberando, né, para a gente pensar. Uma hora, enfim, a gente encontrará maneira de continuar tecendo esses pensamentos e também, né, de entender essa potência do cinema, como também a possibilidade de criar esses espaços de encontro, né, para pensar coisas juntos entre imagens. Então, super obrigado. Bom, hoje aqui no México tendremos uma projeção onde justamente vai haver película de Ana, de los Machacalí, e, bueno, depois les contaremos como sale todo, e mañana seguiremos com estas derivas hacia universos mais afrodiaspóricos, e também, digamos, Byron va a estar, digamos, com outras mesas. Entonces, bueno, los invitamos a que nos sigan acompañando. Y, bom, super obrigado, Ana, Raquel, Roberto. Obrigada. Obrigada a você, obrigada a vocês. Foi Seria um obrigado, Seba. Chama sempre que a gente vai. prazer. Obrigada. Alegria. Um prazer, muito obrigada. Até a próxima.